Oi, meus amores. Hoje eu tô aqui pra gravar um vloguinho. Eu não mostrei de manhã porque não deu muito tempo. Então, a gente tá aqui no aeroporto. E pra quem não sabe, lembra que eu falei na viagem? E aqui agora eu tô no aeroporto. Mas antes de começar a falar tudo, já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo dos nossos vídeos. Nenhum vídeo dos nossos vídeos. Então vem comigo! Por que tá com essa carinha, amor? Tá com saudade de papai, é? Tá com saudade de papai. Meu Deus, é um grude. Eu perguntei a ela, qual foi a primeira palavra que ela falou? Ela disse, foi papi. Eu não, foi mami. E escreveu no dever papi. Não, foi vovó. Pronto. Foi não? Eu sei que esse aqui... Nunca ficou tanto tempo longe do pai. Só uma noite. Vão ser agora 17 noites. Carinha dela, gente. Quer levar o pai junto. Chega a dó o coração. Ô Sam, por que seu nariz tá vermelho? Gente, é um grude com esse pai. Samara super ansiosa. Nesse momento são 10 para 1 da manhã, né, Sam? Ao mesmo tempo ela sente frio, depois calor. Não quis gravar com o pau de céu, porque ela estava muito nervosa. Né, mamãe? E mais tarde a gente mostra lá dentro do avião como vai ser a primeira experiência de Samara, né, mãe? Dá beijo. En estos momentos le presentaremos los procedimientos de seguridad celular y pedimos su completa atención. At this time, we will present the safety procedures of this aircraft. We need your complete attention. Imagina lá no céu. Olha um fazendo isso pra voar. Ai, meu Deus. A gente sabe falar inglês, português, inglês. Fala espanhol, hein, Sam? Espanhol, eu sei falar buenas noite, sei falar graça, eu sei falar apoio, sei falar, acho que é assim, né, mãe? sei falar bom dia, algumas coisas aí eu tô aprendendo. Porque tá desligando o avião. Vamos decolar, Sam. Eu tô com muito medo e sempre fica que eu tô. Ai, e agora sim? Eu nunca viajei no avião da minha vida, é minha primeira vez. Esse vídeo merece quantos likes? Ai, meu Deus. A gente vai desligar, gente. Eu não tô conseguindo voar direito.
carece de pânico. Gostou do primeiro gancho? Eu pego agora o segundo. Não tô conseguindo ver. Hã? Não tá conseguindo ver direção que eu tô com chiclete. Tá com o ouvido doendo? Não, já passou. Mas agora. Mas depois passa, melhora. Mas você tá conseguindo ouvir? Mais ou menos. Mas depois vai melhorando. Viu? Gente, atrás. Bora, vem. Aí porque, gente, a gente tava aqui no aeroporto. Não deu pra gravar muito porque lá no avião tinha um negócio no ouvido que você fazia doer. A gente tá aqui, mãe, em Panamá, né, mãe? Oi! Isso mesmo, galera. Nós acabamos de chegar em Panamá. Agora a gente vai procurar, né, Sam? México. O local de embarque para Cancún. E já a gente chega lá e mostra tudinho pra vocês. E aí daqui a gente vai pro México, né, mãe? Então já a gente volta. Achei a porta. Achei a porta. Ali. A porta. Agora a gente vai ter que desligar o celular, né, mãe? Tá, só ficar só um minutinho com vocês porque eu amo meus seguidores, meus youtubers. Nossa, aqui tá dizendo que é pra cá, né? Oi? Se é pra cá, a gente vai ter que esperar o aeroporto assim. A gente tá caindo, gente. É porque a gente tá descendo a ladeira. Mas é normal. 124 eu já vi. Também já vi.